Olá, gente. O PSOL ontem entrou no STF com uma DPF, uma ação de descumprimento de preceito fundamental contra o governador Witzel, do Rio de Janeiro, pelo seu estímulo à violência, pela barbárie que ele vem promovendo junto à segurança pública do Rio de Janeiro, através de helicópteros que matam as pessoas, que atiram nas favelas, a partir do seu estímulo no seu discurso de tiro na cabecinha, de abatimento de pessoas, enfim, uma postura absolutamente fascista e irresponsável. Nós entramos com a DPF ontem e esta ação concreta do PSOL exige do governador que ele não mais participe de operação policial, o que nunca deveria ter acontecido, porque ele é governador e não policial, que ele não possa estimular a violência policial, que hoje chega a um número recorde, 434 pessoas mortas pela polícia no primeiro trimestre, maior índice dos últimos 21 anos, e que ele apresente um programa de segurança pública calcado na redução de homicídios. Essa é a ação concreta do PSOL.